Olá, clientes e amigos Guarani Autopeças, trazendo um vídeo aí para vocês. É muita dor no coração, mas estou dispondo para venda minha moto Green Sport 150 2008, tá, gente? Toda original, bem novinha. Interessados aí devem contactar via WhatsApp, prefixo 31, fone 98648-5098. Moto toda selada, toda novinha, original. Contactem.